E um é o seguinte, a gente vai fazer um registro agora importante aí de luto para a imprensa, né? A gente traz a informação do jornalista Haroldo Murá, que morreu aos 82 anos em Curitiba, profissional que se dedicava aí a resgatar a história do Paraná e figuras importantes do estado, fez história na imprensa paranaense. Faleceu aos 82 anos na tarde de ontem, estava internado desde o Natal devido a complicações causadas por câncer, que tratava há um ano. Inclusive tem imagem aí na live para quem nos acompanha. Além de jornalista, foi professor, dedicou a maior parte da sua trajetória resgatando eventos históricos e trajetórias de personalidades que contribuíram para o estado, né? Um profissional que coordenava o projeto Memória Paranaense, presidente do Instituto Ciência e Fé de Curitiba, também fazia parte do conselho editorial da revista Ideias desde o início da publicação e mantinha uma coluna diária replicada no portal da Rádio Banda B. A última entrevista foi concedida para a Top View do Grupo RIC. O velório está realizado hoje, acontece hoje na Capela Vaticana em Curitiba. Será seguido aí de uma cerimônia de cremação. Grupo RIC, em respeito à carreira e toda a trajetória no jornalismo paranaense, divulgou uma nota de pesar. Vamos a ela, abre aspas. Grupo RIC, seu presidente Leonardo Petrelli, seus colaboradores, em profundo pesar, lamentam e se solidarizam com familiares e amigos do jornalista pelo seu falecimento ocorrido no dia 3 de janeiro. O professor, como era conhecido, tinha 82 anos e fez história na imprensa paranaense. Formou várias gerações de jornalistas e dirigiu importantes veículos da imprensa. Também dedicava o seu talento para resgatar a história do Paraná e do estado, né? Também diz a nota o seguinte: além de tratar de questões atuais da política, sociedade, ciência, fé e responsabilidade social, entre outros documentos históricos, foi autor da série Perfis Biográficos Vozes do Paraná, que editou durante 13 edições, retratando centenas de personalidades. A partida deixa um enorme legado de luta, acolhimento, perseverança, fé e amizades, principalmente vazio no coração de todos com os quais conviveu. O Grupo RIC, seu presidente Leonardo Petrelli e seus colaboradores expressam condolências aos familiares e amigos nesse momento de perda e dor. Que Deus possa confortar o coração de todos. Fecha aspas. Está feito, portanto, aí um registro mais do que necessário.